tá cantando lá na frente. É o hino. Pernambuco, imortal. É linda essa música. Só reprovado. Canta comigo, me lê pra frente. Não sei. Eu não sei. Valeu, gente, muito obrigado a todos. Tudo de bom. Apareçam lá em Recife. Ó, o endereço é do Adelson Silva. Leia! Por favor. Como é? O hino brasileiro? O hino brasileiro? A gente não tem um arranjo não, mas eu... Você pode gravar, tá grava. Ah, tô gravando. Depois do show aqui, tá agradecendo. Fica beijando minha boca, tá todo ridículo. Liberdade, raios fúlgidos, brilhou no céu da pátria nesse instante. Se o penhor dessa igualdade conseguimos conquistar com braços fortes em teus seios, ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve! Brasil no sonho intenso, revivido de amor e de esperança, a terra desce. Se teu formoso céu risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece, gigante pela própria natureza. É belo, é forte, padre do colosso. E teu futuro espelha essa grandeza. Terra adorada, entre outras mil, és tu, Brasil, ó pátria amada. Dos filhos desse sol és mãe gentil, pátria amada. Valeu, gente! Valeu! Muitíssimo obrigado, tá bom? De nada e quê? Bora, peraí. Ó, o seguinte. Fala aí, traduz aí rapidinho, velho. Traduz aí. A gente tá acostumado a lá em Recife, Pernambuco, tocar 5 horas. Tá aí o galo da madrugada que não me deixa mentir. Galo da madrugada. O canto do galo tá por aí, né? 5 horas sem parar. Recife, they're used to playing for 5 hours non-stop. Mas infelizmente, em alguns lugares, como aqui, tem hora para terminar. But unfortunately, sometimes there's curfews, you know, there's a time they need to stop. As pessoas têm que ir para casa mais cedo. Some people have to go home early. E eu queria agradecer a todos. Ó, na boa. Vou fazer aqui, já que acabou aqui o show. Tem um povo aqui me pedindo e eu não queria sair sem isso. É um presente aí, em homenagem à nossa cidade. A gente vai fazer Voltei Recife. Tá bom? As a tribute to their city, he's going to do a special song here at the end of the show. O next frevo, Voltei Recife, composed by Luiz Bandeira. Pode ser, galera? Essa sessão aqui, pode ser?
por favor. O povo aqui merece. A Impetu, a Fundar, o governo de Pernambuco, o povo lá de Pernambuco e o Brasil merece. Puxa aí um frevo, Adelso! Valeu, gente, muito obrigado! Viva pra nossa alma, a gente tem mais é cuidar dela. Vamos que vamos! Tá bom?